ese no es un shooter, ese tal vez ese es diferente. Yeah, mas lá em baixo está a ter que praticar o resto. Thank you.
Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, reconhecemos as nossas culpas para celebrar dignamente o Senhor.